Falando em tucano, FHC, coloca na tela aqui para mim é, o Fernando Henrique Cardoso que recentemente se encontrou com Lula, né? É, em janeiro, eu acho que eles tiveram um encontro. Ontem ele estava dando uma entrevista, ele deu uma entrevista que vai ser divulgada hoje, eu acho. Ele disse que almoçaria com Bolsonaro caso fosse convidado, mas que ele prefere não ser convidado. É, ele disse essa entrevista ao jornalista Rafa uhum. Prado é uma entrevista que deve ser divulgada hoje, mas foi compartilhado já no, no, Instra, no Instagram, diz, olha, se ele convidar, eu acho que qualquer um deve dizer que sim, eu diria que sim, mas eu prefiro que ele não me convide, nós não temos muito o que falar, né, disse ele, nós somos personalidades muito distintas. Aí depois ele falou mais, ele falou que é, o, o Bolsonaro, ele tem uma coisa muito relacionada ao, ao ódio, é, e que ele é um pouco diferente. Ele falou assim: ah, ele ficou com uma coisa assim, marcada de raiva. Ele faz um apelo a um sentimento que eu não acho positivo. Foi o que disse a FHC. No ano passado, a FHC também chegou a afirmar que a volta de Lula seria menos traumática do que a reeleição é, de Bolsonaro. Tá aqui. eu Acho que a posição de, de FHC é bem clara, né, Josias? É, o, o Fernando Henrique Cardoso é uma pessoa civilizada, né? Ele já. Numa conversa que, que eu tive com ele, ele eh, desenvolveu um raciocínio segundo o qual eh, ninguém pode recusar o convite de um presidente da República, ainda que seja o, o seu mais profundo opositor, porque um presidente está representando o país no momento em que ocupa a cadeira de, de, de presidente. Então, ninguém pode se recusar a dialogar com o país. Esse é o raciocínio do Fernando Henrique. Daí ele dizer que, se fosse convidado, talvez. Aceitasse porque não se recusa um convite do presidente. O Fernando Henrique fez uma transição é, muito civilizada de governo quando o Lula se elegeu em 2002. É, ele teve também momentos de muita diferença com a Dilma Rousseff, mas tiveram também momentos de aproximação. Então, sempre que a Dilma é, procurava é, o diálogo, ele se mostrava aberto. Agora, francamente. Eu não sei se o Bolsonaro pode ser visto como um presidente convencional do tipo que é, chamado chamando alguém para o almoço é, o convite deve ser aceito sem nenhuma condicionante ou sem nenhuma, é, sem nenhum senão porque o Bolsonaro é um presidente absolutamente atípico e por vezes ele conspira contra o interesse nacional então não sei se um presidente como esse merece ter o convite para um almoço aceito assim de forma irrefletida não sei se Fernando Henrique aceitaria não Fabio embora ele tenha dito que aceitaria não sei se ele aceitaria não você aceitaria Josias você sabe que por dever de ofício nós jornalistas estamos atrás da informação né acho que o Bolsonaro não vai me convidar para o um almoço <laughs> se ele convidasse eu iria com um gravador sobre a mesa não me interessaria a refeição me interessaria ouvi-lo sobre algumas das atrocidades que ele tem feito